Todos ouvindo. Quem estiver com o uniforme, nós vamos arrumar aqui, nesses dois lados, e esse lado aqui. A beirada onde os irmãos estão, nós visitamos. Toda essa beirada aí nós visitamos, tá bom? Esse lado ao meu direito, que é o esquerdo de vocês. Passa para cá. Quem estiver sem uniforme, é o lado do lado de lá. Tá bom? Só quem estiver sem uniforme. Achar menos a congregação de Monte. Monte. Irmão. Irmão não. Não. Filadélfia. Menos Filadélfia. Quem estiver sem uniforme. Os únicos que estão sem uniforme que são as crianças da Filadélfia. É isso mesmo. É isso mesmo a nossa festa tão esperada. E para darmos início ao nosso evento, faremos uma contagem regressiva. Me ajuda aí! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
você tirar essas roupas aí ridículas, toda fashion, ridículas, vocês não veem, vocês não têm poder nenhum. E aí, olha só, vou convidar vocês para vocês sentarem bem ali, ó, naquele penúltimo banquinho ali, ó. E vocês vão assistir e vão descobrir o que nós estamos fazendo aqui. E quem é o herói que corre no pé, falou?
Thank you.
todo o coral Alfa estará agora cantando esta canção para aquele que é o nosso verdadeiro herói.
contar aqui para vocês rapidamente uma história aqui, sabe? Mas é rapidinho, e depois a gente vai cantar uma música, ok? Alguém aqui tem 6 anos de idade aqui? Tem alguém que gosta de ter 6 anos? Você tem 6 anos? Tem 6 anos? Você tem 6? Eu também tenho. É, eu tenho. Não parece que 6 anos, não? A gente está falando aqui sobre o quê? Qual é o tema da noite? Qual é o tema? Qual é o tema? É, tá bom, mas pode ficar melhor. Qual é o tema? Tinha ele, sabe quem? Jesus. Ele confiava no Senhor Jesus. Sabia que nós também podemos vencer gigantes? Você pode vencer gigantes do medo. Você pode vencer os gigantes, né, da enfermidade. Você pode vencer vários gigantes. Com Jesus, eu e você somos super-heróis. Agora eu perguntei quem tinha 6 anos, sabe por quê? Porque quando eu tinha 6 anos de idade, e isso foi faz muito tempo, igual a né? Não tanto tempo assim. Cadê tia Jarlene? Tia Jarlene, você me conhece desde 6 anos, né? Desde pequeno, né? Bom, quando eu tinha 6 anos de idade, Jesus me escolheu, sabe? E lendo a Bíblia, eu vi que Davi, né, ele foi escolhido ali por Deus para lutar contra aqueles gigantes. E ele tinha umas armas na mão dele. Não eram aquelas armas que ele ia colocar nele, mas aquelas que ele acreditava que juntamente com Jesus ele ia vencer. A arma que Deus colocou na minha mão desde pequeno, sabe qual foi? Quem sabe aí o que é cavaquinho? Eu acho mesmo que tem, né? Com 6 anos de idade eu comecei a tocar cavaquinho, né? Foi o meu primeiro instrumento. Aí eu estava aprendendo a tocar e comecei a tocar nas igrejas, comecei a evangelizar, né? Naquela época já eram as armas que Deus colocou na minha mão para vencer os gigantes e trazer aquelas pessoas que estavam fora para Jesus. Você pode não saber tocar, mas você pode orar. Você pode não saber falar, mas você pode evangelizar, dando folheto. Com certeza você é o Davi nas mãos do Senhor Jesus. Você pode utilizar daquilo que Deus te deu para vencer gigantes. Quando eu fui crescendo, aí eu comecei a tocar violão. Quem conhece violão? Isso. Comecei a tocar violão. Mais à frente um bocadinho, eu comecei a tocar teclado. Alguém já viu teclado? Gosta de teclado? É? Então. E eu, na minha adolescência, eu formei uma banda com meus irmãos. O nome da banda era Banda Ômega. E nós começamos a cantar, a evangelizar por aí. A gente tinha na nossa mão essa arma, o louvor, para enfrentar o inimigo. A arma que Deus colocou nas nossas mãos é a música. E a música, ela é uma grande arma para você resgatar vidas lá fora, né? Daqui a pouco eu comecei a cantar. Eu só queria tocar, depois eu comecei a cantar. E aí, cantando, usando a voz que Deus me deu, eu também venci gigantes. Quando você estiver com medo, alguém que já sentiu medo de noite? Alguém sentiu medo de dormir sozinho? Quem tem medo de dormir sozinho aí? É que medo? É medo? Quando você estiver com medo, você vai para o quarto de quem? Da mamãe, né? Vai dormir na cama com a mamãe, né? Alguém dorme na cama com a mamãe aí? É, né? Tem um amigo com 13 anos que disse que dorme com a mamãe. Sabe o que você faz? Olha só, presta atenção aqui, ó. Quando você estiver com medo de dormir sozinho, começa a louvar Jesus, né? Começa a cantar o que você cantou aqui. Força, Jesus já tem força. E o que mais? Mais uma vez, vai. Força. E o quê? E quando você cantar assim, sabe o que vai acontecer? O medo vai sumir. Você acredita nisso? Acredita? Aí o medo vai embora, você está com um soninho, ó, bem gostoso.
pastores. Tá bom? Então, a arma que nessa noite Deus está dando a sua mão é o louvor, é a adoração. Quando você estiver diante de uma prova, alguém tem medo de fazer prova difícil na escola aí? Prova difícil? É. Mas você estuda, não estuda? Quem estuda aí da glória a Deus? Quem gosta de estudar aí? Quem tira a cola da escola aí? Opa! Não pode. Não pode. O preço não tira a cola. Não, né? Foi brincadeira, né? Não tira a cola não, né? É, pois é. Quando você for para a sua escola, que for fazer a prova, e você estiver com medo de errar, você ora a Deus, você canta baixinho, sabe qual música? Força. E o que mais? Eu quero ouvir mais forte. E daí? Aí quando você cantar isso, aquela prova que vai aparecer um gigante na sua frente, ó, vai ficar desse tamanho. E você vai tirar 10, amém? Amém? Alguém tem medo de tomar injeção, hein? Tem medo? Tem medo? Os homens não tem medo, não. Tem medo, garoto? Olha só. Quando a enfermeira estiver vindo com aquela injeçãozinha bonitinha assim, pra aplicar em você, sabe que você canta, ó? Força. E o que mais? Eu quero ouvir mais forte. E daí? Aí quando você cantar isso aí, ó, aí você vai aprender e falar assim, ó, pega a primeira vez só agora. Você sabia? Não vai nem doer. Não é verdade? Não é verdade? Ó, quando o papai e quando a mamãe, né, falar para você que você não tem medo vivo, é porque Jesus está com você. A arma que Deus te dá nessa noite é o louvor. Sempre louve o Senhor. Nunca pare de louvar o Senhor. Aí eu cresci, né, estou até hoje usando essa arma para adorar o meu Deus. E hoje eu me sinto um verdadeiro super-herói. Sabe por quê? Porque vai destruir a minha família. Hoje eu tenho a minha filha que está aqui participando deste congresso, sabe? Eu sou um super-herói, sabe por quê? Porque eu trago minha filha para a escola de modelo digital, eu trago minhas filhas para participar do grupo infantil desta igreja, né? Nós somos um super-herói. Você pode ser um super-herói. Você não tem que perder o inimigo, porque o nosso Deus é maior. Então, para encerrar agora, é, eu queria que você cantando, antes de nós cantarmos juntos uma música, vai cantar essa canção comigo, ó. Força. E o que mais? Eu quero.